abraço aí, tá ali em cima ali, ó. A CGU. Valeu. Bom demais. Ó, Solange, ó. Ah, é? Acho que é dó maior. Aí pra você ficar baixo. Canta ali pro Diogo pra ele dar um tom. É, sim. E aí, pai? Bora, vai. Falei já, pessoal. Ah, afasta. Olha, afasta o beijão. Condomínio Reinos de Espanha. Canta, Solange, vai. Ó, um beijo pra vocês. Bora, meu filho! Fecha os olhos pra não ver passar o tempo. Sinto falta de você. Anjo com amor perfeito no meu peito. Sem você não sei viver. Então vem, que eu conto os dias, quantas horas pra te ver. Eu não consigo te esquecer. Cada minuto é muito tempo sem você. Sem você. Os segundos vão passando lentamente. Não tem hora pra chegar. Até quando te amando e te querendo, coração quer te encontrar. Então vem, que nos meus braços esse amor é uma canção. Eu não consigo te esquecer. Cada minuto é muito tempo sem você. Sem você.
assim, ó. Posso sentir. Tipo de
guitarra, a guitarra, a guitarra, a guitarra, vai. Você por esse bloco maravilhoso. 21 anos, hein? 21 anos já? Tá de maior, tá maior. Maior total. Queria parabenizar por essa amiguinha. Entrei na rua, aperta ao público. Estou muito feliz de estar participando. Queria pedir para voltar para os colônios, para os amigos meus. Quem que ali os nossos colônios gritando aí? Bom demais, viu? Parabéns. E queria parabenizar a prefeitura do Espanto também, só agora. Para apoiar esse evento maravilhoso na praça, onde todo mundo curtir, todo mundo curtiu aviões. Primeira vez, alguém do tempo. Eu sei, né? Só o russo é mais bonito. Bom demais. Vamos lá, Solange. Vamos lá. Sai da lista, Sassana. Vamos lá, então. Essa aqui é pro... Não, vai falar com o melhor. Na placa.
disco novo, hein? Vamos começar a ouvir outra música. Outro já chegou, gravando, platinado. Não? Mechas. Mechas, vamos fazer assim, meu amigo. Ele já chegou. Tá legal, cara. Tá cheio. Tô mais garotão, tá massa. Então, meu parceiro. Então, usa o Blink Glass. Tô doido você, hein? Não fala ou não fala? Não. Não, não. Até o toda semana eu vou falar, hein, pessoal? A semana foi quem? Era pra combinar, tem uma tabela da doença, assim. Legal. Vamos lá, Real, puxa! Yeah.
Olha, olha, eu quero dizer uma coisa a você que está em casa. Essas imagens que vocês acabaram de ver, dá para notar o peso que está esse camarote, né? O camarote tá bombando aqui. Aviões de forró passou literalmente incendiando a vida das pessoas. É uma quantidade de gente incalculável, um tapete de gente aqui na avenida, todos em busca de ouvir as músicas de Aviões de Forró. Xande e Solange, mais uma vez, eles arrasaram aqui, mostraram que eles são muito queridos aqui em João Pessoa. E lógico, você aí de casa, claro, curtiu, você adorou. Aviões tá seguindo o voo, lá em busca do busto de Tamandaré. E ali atrás vem mais trio elétrico, mas eu não vou interromper agora não. Você, mesmo trio, estando ali um pouquinho longe, você aí de casa vai continuar ouvindo a banda Aviões de Forró. E a companhia de vocês, sabe quem vai ser? A galera do camarote da escola. Então, Cacau, Cacau, vamos mostrar para as pessoas. Bora, vem, Cacau. Vamos mostrar as pessoas aqui, vamos lá. Mostrar todo mundo como é que tá a animação. Vai lá, vamos lá, isso. Segunda, sexta-feira, eu trabalho muito demais. Yeah.
aqui de volta para você que está curtindo aí em casa. Vamos aguardar, você que está curtindo Aviões do Forró, agora ao vivo. Eu quero pedir para o meu diretor de corte que passe para a gente agora sim, tá? Eu e minha amiga Priscila. Eu tava falando com quem, Priscila? Até agora tava assim, ó. E meu diretor não escutava. Ele, como é, não escuta. Peraí, eu não escutei. Como é que você falou? O que foi que você falou? Eu fiquei falando e a gente não tava aparecendo, piamente. Ô, Will, eu tô aqui. Tô aqui. E aí, meu? Me conte essa história desse trio elétrico da Diana Miranda. Minha gente maravilhosa, Diana, junto com a Gracinha. Meu Deus, é da terra, é coisa boa. Foi muito bom. Ah, oi, quase que eu caio. É assim, mano. A gente vai se levar, não tem problema não. Folia de rua, carnaval é isso. Mas muito bom, parabéns ao nosso prefeito aí por nos proporcionar essa festa maravilhosa. Segurança nota 10. Parabéns, Luciano, com certeza. E o Picolé de Manhã inovando aí esse ano, descendo essa avenida maravilhosa, claro. E a TV era boa, presente. Mulher, como foi que você conseguiu chegar aqui do trio pra cá com esse mundo de gente, hein? Menina, nem te conto. Minha gente, eu jurava. Olha, eu fiquei aqui embaixo de você, olha, eu vou subir quando parar, eu dou uma carreira. Minha gente, é lotado. Tá uma loucura, tá muito bom. Energia, calor, o negócio tá bom demais. Tá em casa, ainda dá tempo, vem pra cá. Dá tempo ainda, tem muito trio ainda. Olha, vá se divertir. Sabe por que eu tô mandando ela se divertir? Porque próximo domingo, ela vai estar no meu lugar trabalhando e eu vou estar na pista. Não é não? Meu filho, prêmio. Olha, eu quero ver você toda linda. Eu tenho que ver você, porque daqui de cima, agora a gente vai fazendo domingo, eu tenho que falar com você mesmo de lá. A gente tem que se ver. Olha, eu vou dar uma dica da minha roupa das vistas de Tambaú. A cor é branca. Rapaz, você vai de quê? Primeiro ponto que você vê branco sou eu. Perdido no meio do mundo é ele. Tá tudo certo. Vai, Pri, brigadão. Vá se divertir, vá brincar bem muito aqui. E a gente já volta. A gente vai dar pra esperar o outro trio que tá chegando aqui. Aviões, decolou, né? Decolou, muito bom, viu? Muito bom. Show! Daqui a pouco a gente volta. Comercial, roda o comercial, vai. Tchau. Não. Calma. Eu sei que não vai ser comercial, calma. O diretor gritando, não é comercial. Não é comercial? Ô, Will! Pera aí, Will! Você tá deixando o Giovanni doido, Will? Como é pra gente conversar mais ainda? A gente conversa pra falar com a gente mesmo. Mas olha, a minha companheira. Marília, que tá me tirando foto. A minha companheira, Marília Lima, que apresenta o programa todos os dias, né? Bate! Arrasou! Priscila Bagunceira, é isso. Beijo, meu amor! Olha! Dali, ela não para de tirar foto. Ela não para. Eu já chamei 3 vezes. Ela não vem. Não vem. E é foto pra lá, é foto pra cá, é foto assim, é foto assado. Minha filha, olha, dá loucura, viu? Dá loucura pra isso. E aí, você vai deixar aqui com o microfone mesmo? Cheiro, um cheiro, que tá você me endoidecendo e meu diretor me endoidecendo. Então vamos fazer o seguinte. Vamos, Marília, vem a caixa. Parou de tirar foto? É, Marília Lima. Chegue, Marília. Conte pra gente essa história desse trio de Diana Miranda, vocês duas assim. Meu filho, foi tudo que há. Bom demais, quero deixar um beijo para as duas deusas paraibanas maravilhosas. Um beijo, Gracinha Teles, Diana Miranda, arrebentou na avenida, foi ótimo. Adorei sair com elas, foi maravilhoso. Furia de Uma, tá de parabéns, a festa tá linda, muita gente bacana, não é isso? Camarote de escola aqui bombando junto aí com a TV Arapuã. Então, ó, um beijo pra todo mundo aí, não é isso? Olha só, você tá roubando o microfone aqui. Olha como Marília é VIP, olha pra cá. Olha a quantidade de pulseira de VIP que a Marília tem, duas, logo. Que ela sai daqui e vai bombar em outro canto, né, Marília? Pois é, a gente tem que sair bombando, né? De vez em quando, no canto, no outro, no outro. Vamos para mais imagens de Aviões de Forró, mais um pouquinho do show, que o trio ainda está aqui. Daqui a pouco a gente volta. Aviões para vocês. De 10 é hoje.
chega amanhã, como canta a música que está saindo lá do trio do Amazã neste momento aqui na Avenida Epitácio Pessoa. A farra tá grande até as 2 da manhã. Tem muita gente chegando, viu? Com certeza a expectativa já foi alcançada dos 100 mil, mais de 100 mil espectadores, né? A organização estava esperando 100 mil pessoas, mas com certeza tem muito mais. A gente ainda não tem os dados oficiais da Polícia Militar, mas certamente esse recorde foi quebrado. É muito bom, né, a gente ter o Folia de Rua, o picolé de manga de volta aqui ao Epitácio Pessoa. Desde 1993, quando o bloco foi criado, a gente teve várias mudanças no picolé de manga, mas agora ele voltou para evitar as pessoas também, né? Essa multidão de aviões do forró que foi a atração principal, é brincadeira, né? Não dá. Olha, deixa eu passar as informações para você sobre trânsito. Quem tá nas imediações aqui, tá ligadinho na TV Apuã. A Beira Rio, a Rui Carneiro, tá liberada, mas aqui esses trechos da Epitácio Pessoa continuam bloqueados, ok? A gente volta a qualquer momento. Giovanni.